O que ninguém te conta sobre as doenças crônicas não transmissíveis. Amido resistente é todo carboidrato que foi resfriado ou congelado. Farinhas, de um modo geral, arroz e outros alimentos que são farináceos ou que podem se transformar em farinhas, quando congelados após a preparação, podem se tornar amido resistente. E essa característica pode com certeza se tornar muito favorável para a tua saúde, desde que você conheça, aprenda a preparar e também a preparar o teu corpo para se beneficiar. Se você quer aprender a se beneficiar dessa ferramenta poderosa que é o amido resistente e muitas outras para recuperar a tua saúde, continua me acompanhando aqui.